Felgueiras, o primeiro concelho atingido pelo Covid-19, é desse exemplo. Felgueiras e Lousada são, por estes dias, dois concelhos praticamente parados. Caras e caros felgueirenses, como todos sabem, o epicentro da Covid-19 aconteceu aqui, primeiro, em Felgueiras. E desde esse momento que tomámos medidas para conseguir controlar o surto e, acima de tudo, mantê-lo fora das nossas instituições. E apesar de todas as medidas incitadas pela autarquia, esse esforço deveu-se aos profissionais e a todos os dirigentes das instituições, assim como todos aqueles profissionais que estiveram na linha da frente na luta contra esta pandemia. Abdicaram de estar com as vossas famílias, mudaram as vossas regras de funcionamento e esse esforço foi reconhecido. E, portanto, em nome de todos e todos os felgueirenses, estou-vos grato por essa dedicação e por esse esforço acrescido. Continuo a contar convosco, porque ainda é cedo para baixarmos os braços nesta luta contra a pandemia e que, acima de tudo, nos une a nós todos e que temos que dar resposta durante os próximos tempos.